Rodolfo Valente. Oh. Tem o nome e sobrenome. Veio com as amputadas de uma maneira bem feinha. Tá bem complicada a asa dele. E a pessoa que pegou ele deu a papinha muito quente pra ele. E acabou queimando o papinho dele de dentro pra fora. Então fez duas aberturas no papo dele. E daí a veterinária teve que suturar. E assim no começo teve que ir dando papinha bem líquida, tipo uma água pra ele, pra ir cicatrizando aos pouquinhos. Aí agora já tá melhorando, tá ficando um pouquinho melhor já. Já ficou demais. É uma amputação bem, bem grotesca, bem mal feita na verdade, né? A pessoa que quis fazer, quis tirar a asa dele e tirou de uma forma que machucou muito ele, muito, muito mesmo. E agora tá difícil até de consertar, na verdade, o estrago que foi feito, né? Mas eu sou um cara forte e vou ficar adulto e linda. Esse carinha merece todo o amor do mundo. Vamos pra sua casa. Esses puleirinhos são pra... Todo psitacídeo precisa de puleiros pra formação do pezinho. O Rodolfo, ele tem os pezinhos assim, esticadinhos, e ele não consegue fazer esse movimento. Porque o dono que tinha ele antes deixava ele num ambiente sem puleiros. Então, assim, o pezinho dele fica atrofiado.